pai. O que é que não pode faltar numa noite de São João? Luan, não pode faltar paquera e chamego para os namorados se agraciar. E é. É, também tem que ter fogueira e música boa pra quadrilha dançar. Aí é bom demais. E não pode faltar também pipoca, canjica, pamonha e milho pra assar. Chega, me dê água na boca. Agora é bom mesmo, hein? O forró fiado do Armazém Paraíba. É só no forró fiado do Armazém Paraíba. Você compra mais barato e diz como quer pagar. Deixa a conta no fiado e manda parcelar. No forró fiado. Forró fiado só no Armazém Paraíba.